E atenção às famílias que recebem benefícios da prestação continuada. Essas famílias precisam regularizar a situação junto ao Cadastro Único para Programas Sociais do Cade Único. O repórter Isael Espíndola tem mais informações para a gente sobre este assunto. Único. Sobre este assunto eu vou conversar com a Mariana Cobra -toss, ela que é coordenadora do setor de pagamentos de benefícios. Quantas famílias estão cadastradas no Cade Único aqui em Três Lagoas? Mais de 25 mil famílias são cadastradas hoje em Três Lagoas. E dessas, 6.500 estão aí pendentes com o seu cadastro? Sim, nós temos uma base de 75% atualizada e 25% da nossa base está desatualizada, com famílias com mais de 24 meses sem atualização cadastral. E onde é que essas famílias devem procurar o setor para atualizar esse cadastro? Essas famílias devem procurar seu CRAS de referência, o Centro de Referência de Assistência Social. Em Três Lagoas nós temos seis, o CRAS Amélia Jorge de Oliveira, CRAS Ana Maria Moreira, CRAS Interlagos, CRAS Ruth Máximo Filgueiras, CRAS São João e CRAS Vila Piloto. Agora, Mariana, essas famílias foram notificadas que precisam atualizar o seu cadastro? No momento que essas famílias fazem o cadastro, elas já saem do, da unidade CRAS notificadas que elas precisam atualizar os seus dados de dois em dois anos, desde que não haja alterações em endereço, composição familiar ou renda. Então, elas já saem com essa informação. Caso essas famílias recebam algum tipo de benefício, porque nem todas essas pessoas que estão com o cadastro desatualizado recebem algo, as que recebem, recebem uma notificação no extrato de pagamento. O que, que acontece caso essa família não faça essa atualização? Se ela tiver benefício, esse benefício é suspenso ou bloqueado. É, se ela tiver carteirinha, a carteirinha fica inválida, ela não consegue utilizar. É, agora, se ela não tiver benefício nenhum, só está no cadastro único, o governo federal, a cada quatro anos, faz uma exclusão lógica do sistema. Então, essas famílias que não atualizaram seus dados, num prazo limite de 48 meses, o próprio governo federal faz a exclusão lógica. E o que tem sido feito aí para convocar essas famílias, né? Uma força-tarefa da Secretaria Municipal de Assistência Social? Nós trabalhamos intensamente durante o ano de 2024, fora do horário de expediente, fazendo visitas e também estamos desenvolvendo um projeto do próprio Cadastro Único, chamado PROCAD, que é o Programa de Fortalecimento do Cadastro Único, que são ações realizadas aos sábados, justamente pensando em qualificação cadastral e atualização cadastral das nossas famílias. Mariana, só para a gente ressaltar então que essas famílias procurem os CRAS de suas regiões para saber como é que está essa, essa, essa situação. Sim, elas procurem o, a unidade mais próxima do seu bairro para poder atualizar seus dados, levando consigo os documentos pessoais, comprovante de residência, renda e escolaridade das crianças e adolescentes que estão matriculados na rede de ensino. Tá certo, Mariana. Obrigado pelas informações. Então tá aí, então não existe um prazo final, mas essas famílias precisam antecipar o quanto antes para não correr o risco de ser excluída do CAD único. Volto aos estúdios.